Procedimento de operação para o micro-ondas Menu Master. Ao conectar na tomada, ele não vai aparecer, essa mensagem vai aparecer os riscos em verde. Abre a porta, ele vai aparecer a mensagem DOOR. Fecha a porta, ele vai aparecer pronto. Para setar o tempo de cozimento, clica neste relógio e digita o tempo aqui. Por exemplo, lembrando que digitou uma vez aqui é 1 segundo. Apertou 0 ou qualquer outro número, 10 seria 10 segundos. 10 segundos e 30 segundos, 1 minuto e 30 segundos. Então, 1 minuto e 3 segundos no caso. 10 minutos e 30 segundos. Vou apertar o 0. Certo? Tranquilo. Para iniciar a operação, aperta o botão verde. Ele começa a fazer o cozimento. Lembrando que a potência não foi selecionada, então ele está em potência máxima. Ok? Cancelando a operação, apertando a tecla vermelha, ou abrindo a porta, você cancela a operação também. Se ele estiver no meio do cozimento, vamos lá. Tempo 10. Start. Abre a porta. Ele pausa, para de aquecer. Ok? Fechando a porta, ele mantém a sequência. Então, para cancelar toda a operação, devemos apertar esse botão vermelho aqui. Ele volta para essa aqui. Você reprograma ele. Então, o tempo que for necessário para trabalhar. Ok? Então, tempo 1 minuto e 20 segundos. Ok? Eu quero selecionar uma potência de 30%. Eu venho nessa tecla aqui. Quando eu não seleciono a tecla, a potência é máxima. Mas quando eu seleciono, eu devo selecionar a potência em uma dessas teclas de 0 a 0%, 10, 20, 30, 40, 50, 60%. 60%. Ah, eu não errei, não é 60%, não precisa cancelar tudo. Aperta, por exemplo, 40%, 20%, 10%. Ok? Para iniciar o cozimento, basta apertar o botão verde. E você terá um cozimento de 10% em 1 minuto e 10 segundos. Ele vai acionar o micro-ondas durante alguns segundos no meio do cozimento. Ok? Que dará 10% da potência dissipada em cima do cozimento do material. Abrindo a porta, ele para toda a operação. Fechando a porta e você quiser retomar a operação, basta apertar o botão verde. Ele continua o cozimento. Lembrando que nunca deve se ligar o micro-ondas sem qualquer material dentro. Pode ocasionar a queima do equipamento. Vai danificar o gerador de micro-ondas ou queimar o equipamento. Ok? Para cancelar a operação, mesmo que está no meio do cozimento, tá bom, posso cancelar, aperta o botão vermelho, ele vai pausar num clique. No segundo clique ele cancela toda a operação. Você pode retirar a marmita, lembrando que pode estar bem quente. Com teste de temperatura ambiente até uns 60 graus para esse líquido de 600 ml, ele levou 1 minuto. Portanto, para uma Marmitex congelada, eu recomendo fazer alguns testes aí com 1 minuto e meio, 2 minutos, a potência de 100%. Esse 1 minuto foi definido em potência 100%. Pode fazer vários testes agora.